Ora viva, cá estou eu para vos falar de mais um programa, de mais umas madragoas, mais uma conversa e também, obrigatoriamente, de mais um livro. Neste caso, este A Direita e as Direitas, que teve uma primeira edição em 1995 e que Exatamente. agora foi reeditado em 2018 e escrito pelo Jaime Nogueira Pinto. Jaime, muito obrigado por ter Sim, senhor. aceitado aqui o Não. convite para vir, Já gosto muito. para vir à Rádio Amália e... O que me parece é que esta reedição veio na altura certa. Depois de vitórias de Donald Trump, que acabaram por surpreender os Sim, mais ingênuos, se sim. calhar, Os ingênuos e os mais contrariados ou mais também. Mais contrariados, e agora contrariados. também no Brasil, No Jair Brasil, Bolsonaro, Bolsonaro. discute-se muito, muito o que é a direita, o que é Exatamente. esta nova direita. Veio na altura certa esta reedição, Jaime. Não, eu fiz um bocadinho exatamente por isso. O livro já estava esgotado há muito tempo e agora acho que. Bom, a direita. Há uma série de mitos e de ideias falsas e de clichês à volta da direita. Até porque, primeiro, a direita normalmente, a versão que é pública da direita é a versão dada pela esquerda, não é? E em Portugal. A direita, não sei se existe, mas a pouca que existe não gosta de ser, ou a que existe não gosta de ser chamada de direita, gosta mais de ser chamada de centro, e até às vezes até. Não é bem a direita, são os líderes dos partidos em que a direita vota, Aliás, mas falámos conservadora. na conversa desse caso de Rui Rio, em que o Rui Rio fez Exatamente. questão assim que Dizer que era chegou de centro-esquerda. a dizer que Eu não era direita o PSD. digo sempre: centro-esquerda é o Dr. António Costa. E pronto, portanto, se é mais do mesmo, também. Não é alternativa. E, portanto, talvez tentar, por um lado, este livro teve até uma origem, algumas das coisas teve uma origem até académica, chamemos-lhe assim, porque foram algumas das entradas para uma polis, uma enciclopédia da sociedade e do Estado, editada há muitos anos pela Verbo, e que era a parte de ciência política, era o José Miguel Júdice que orientou ele, exatamente, encomendou-me na altura, pediu-me para eu fazer os verbetes da direita e da esquerda. Ele primeiro queria que eu fizesse só da direita e depois havia outra pessoa que fazia da esquerda. Ele disse que, como eram conceitos da relação, tinha que ser a mesma pessoa a fazer, portanto, se ele quisesse, dessa outra pessoa, mas não fazia sentido ser. E, portanto, a partir daí, portanto, e da enumeração das várias direitas, porque há muitas direitas, não é? Há a direita revolucionária, há a direita reacionária, à direita tradicional, à direita conservadora, à direita liberal. Há tantas direitas, por menos como há esquerdas, não é? Portanto, são conceitos de relação. E, portanto, a tentativa nessa floresta de conceitos e de encontrar alguma luz e alguma linha classificativa é um bocadinho o esforço deste livro. E depois distinguir a direita também de alguns fenómenos que aparecem na direita, mas que não são necessariamente direita, como, por exemplo, é o caso do fascismo, é o caso da contra-revolução, que também é uma área interessante dentro dessas famílias da direita. Portanto, é, no fundo, uma tentativa, digamos, por um lado académica e, por outro lado, também, digamos, atualizada. Eu faço muito essa atualização agora, recentemente, ainda não. Quando o livro foi reeditado, ainda não havia o fenómeno do Brasil, mas já tenho exatamente a questão dos Estados Unidos e do Trump analisada. Outra que também está bastante falada é a questão da Rússia, que eu acho que também é um fenómeno muito interessante, esta nova Rússia, nacionalista, de certo modo também conservadora, e a tentativa de Putin de restabelecer um poder russo na zona da Eurásia. Eu acho que esses fenómenos estão todos muito maltratados, geralmente são maltratados ou mal definidos. E acabo por falar de tudo isso Falar disso neste tudo, livro. A exatamente. Direita e as Direitas, que é uma edição revista e aumentada, esta que saiu neste ano de 2018, e aliás tem esse texto inicial de quase 50 páginas, em que o Jaime acaba por traçar assim o retrato Exatamente. daquilo que são as Das novas coisas políticas mais atuais, mais exatamente. atuais. Enfim, temos só aqui, estou ali a olhar 2 minutinhos, fica a sugestão do livro, A Direita e as Direitas. Depois ouçam a conversa mais logo, a conversa vai ser também partilhada, como sempre, em podcast. E uma última pergunta, Jaime. Tem-lhe chamado muito fascista nos últimos tempos ou não? Como é que está aí o balanço? Eu também não me importo muito que me chamem, primeiro, pelas boas e pelas más razões, não me importo muito que me chamem. Mas não, quer dizer, nunca tive. Há um fascista em cada esquina hoje em dia? Não sei, pá, há uns motoristas de táxi que queriam cinco Salazares, quer dizer, cinco Salazares dos motoristas de táxi, não sei. Isso, os motoristas de táxi também é uma classe nesse aspecto muito interessante,
porque normalmente... Não e há muitos que... a ouvir a rádio mal, e por isso temos que ter cuidado pois com é, aquilo que exatamente. Dizemos. Já. Não, mas eu, já me aconteceu, exatamente porque tenho esse programa, tenho um programa na Antena 1 com o Roberto Carvalho, que é os Radicais Livres, já me aconteceu as pessoas dizerem-me, eu cheiro a fulano tal pela voz, não é? Porque normalmente quando a gente entra para o táxi, a pessoa à frente às vezes não vê muito bem, não é pela cara, até porque a gente na rádio não se vê a cara, mas reconhecem pela voz. E normalmente, portanto, também é um programa que eu sei que é bastante ouvido, porque é à noite, transmite à noite e também transmite aos sábados, à hora do almoço. E, portanto, eu gosto muito de rádio. Chega agora de fazer publicidade à Antena 1, está bem? À concorrência. A direita e as direitas. A Rádio Amália não tem concorrência. Não tem concorrência. A direita e as direitas. É uma reedição deste ano da Bertrand Editora. O autor Jaime Nogueira Pinto foi então convidado das Madragoas, vai ser convidado das Madragoas mais logo, e a conversa vai ficar depois também disponível em podcast para todos ouvirem. Jaime, muito então, obrigado. Obrigadíssimo, obrigado.